Agradeço as partículas de ar que propagam as ondas sonoras, veículo sutil que transporta nossa mensagem aos ouvidos sadios. Mais luz. Olha o que o som nos traz. Não tem lei, regra, norma, forma nem divisão. É só a chance de poder falar e ser ouvido, entende, irmão? Essa é a ideia, mas dizer o quê? Pra quem? E se o mundo inteiro pudesse ouvir a gente? O que você diria?